fila. Isso. Você segura o seu capacete para ficar bem bonito. Todos os motociclistas, todos aqueles que são condutores de moto. Pega os capacetes, coloca o capacete bem visível, ou também as chaves da sua moto. Enquanto vocês se organizam, vamos cantar já, pedindo a bênção de Deus. Que abençoe esta água e pedir ao Senhor que possa sempre acompanhar cada um de vocês. Geralmente quem é condutor de carro, de moto, seja lá o que for, nunca está sozinho, traz no coração tantas pessoas, a esposa, os filhos, traz também tantos sonhos, tantas vidas. E nós sabemos também que cruzar essas estradas não é coisa fácil. Assaltos, desafios, pessoas mais, obstáculos. Então devemos sempre pedir a proteção divina para que Deus nos acompanhe, para que Deus envie os seus santos anjos a nos proteger na saída e na chegada. Agora, ó, deixa o padre chamar aqui a atenção, viu? Presta atenção no que eu vou dizer. Cada um de nós tem um anjo da guarda, viu? Mas tem vezes que o anjo da guarda sai da garupa da moto ou do carro, viu? E tem uns camaradas que pisam demais. Então tem sempre cuidado também. A prudência, a responsabilidade. Isso também é importante, Deus espera de cada um de nós, tá? Ele que nos dá o dom da liberdade. Ele que nos dá o dom de nós sermos felizes. Mas que requer também esta responsabilidade. Então pense na sua família. Pense nos seus filhos, pense nos seus projetos, na vida maravilhosa que Deus lhe deu, e vamos nos colocar em oração. A nossa proteção está no nome do Senhor. Dignai-vos, Senhor Jesus, abençoar esta água que será aspergida sobre estes nossos irmãos e sobre seus capacetes. Derramai a sua bênção poderosa sobre cada família, sobre cada motocicleta, motociclista. Derramai a vossa bênção sobre todos aqueles que organizaram este evento, a Prefeitura de Palmeira dos Índios, na pessoa do senhor prefeito, de seus colaboradores e assessores, a pessoa do nosso irmão José Bispo e Kleber, que tanto se dedicaram, todos aqueles que vieram de longe, de outros estados, de outras cidades, e aqueles que são de Palmeira dos Índios, para que a nossa terra sempre seja uma terra acolhedora, pacífica, amável e que sempre ofereça não apenas estradas seguras, mas sobretudo o dom da fé. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantemos. Thank you.
Mais tranquila, paz, se Deus quiser, dá tudo certo. Alô, Tiagão, vamos embora. Partiremos nesse momento até a cidade de Palmeira dos Índios e que os nossos motociclistas possam buzinar com as suas motos. Vamos fazer barulho.